Muito bem, estou aqui dentro do carro, né, que foi presente de Deus na minha vida. Quero agradecer a Deus. Hoje é o dia em que vou emplacar o carro e eu quero convidar um grande amigo para ser o primeiro a manobrar o carro aqui na rádio. Ele, meu amigo Henrique Prates, Alô, é nóis, velho. motorista grande Parabéns, você profissional. merece. Valeu, Henrique. Tira ele para mim, Vamos lá. Henrique. Henrique Prates, dirigindo o Onix. É bênção de Deus ou não é, É Henrique? bênção na sua vida e na minha também, porque se Deus te abençoa, vai me abençoar também, Com né? certeza. É bênção de Deus. Vamos lá. Vamos ver o Henrique Prates aqui manobrando aqui o Onix sem placa. É macio de dirigir, Henrique? Nossa, é uma seda. Esse carro aqui é a coisa mais linda. Liga o farol aí dele, Henrique. Farol. Aqui, ó. Aqui tem uns botões aqui, que coisa aqui, ó. Aqui, ó. Aí, Henrique, vai lá. Olha aí, gente. Esse é o presente que Deus me deu. O Uninho tá aqui ainda. Não vou abandonar o Uno, é claro, mas aqui era um sonho que eu tinha de ter um Onix. E hoje é o dia de emplacar ele. É bênção de Deus? Não é que é bens materiais que é mais importante em nossas vidas, não. Mas quando a gente luta, Deus abençoa, né? Que honra, hein? Henrique Prates no volante. É bom, Henrique? Nossa, uma delícia. Zerado, velho. Você merece, meu irmão. Isso é só uma fase. Oi? A bênção chegou. A bênção chegou? É, com certeza. E quem deu a bênção? Deus. Olha aí, ó. Henrique Prates, não é que o bem material é mais importante, não. Não. Mas quando a gente tem. Quando a gente é fiel a Deus, Ele nos dá bênção. Ele honra né? a gente. E você é merecedor. Valeu, Henrique Valeu, Prates. Elton. Grande guerreiro. Valeu. Quero que você filme eu entrando aqui no meu carro. Vai lá, Elton. Pela primeira vez para emplacar ele. Vai que lá. Bênção. Aqui, ó. Henrique Prates filmando. Olha que coisa linda. Deus abençoe, Ari, que você. Faz isso aqui, ó. Você e tem tem. aqueles ganhador quando ganha um carro e faz assim? É, tá vendo? Levanta a chave aí, Elton. Presente de Deus. Oh, glória. Presente de Deus na minha vida. Valeu, Elton. Valeu, Henrique Vai Prates. Com Deus, meu filho. Deus Muito obrigado, abençoe. Henrique. Elton, passa devagar ali, meu. Tá. Lá na baixadinha ali. Beleza. Geografia e estatística.